Cavalcante. Oh, permita-me uma coisa. Faça assim. Fica aí, não mexe em nada. Tem um jovem, esse jovem recebeu R$ 1.000, recebeu uma arma, na arma tem apenas uma bala, tem apenas uma bala na arma, e a pessoa que mandou ele dá um tiro nesse homem. É nessa região onde eu estou passando a minha mão. Estenda a mão para cá, gente. Estenda a mão para cá. Meu Deus! Essa madrugada é só minha boca, irmão. É só minha boca, é essa madrugada. É o meu terapia, essa madrugada. É o meu Deus! Acaba! Nos nó que ela deu, porque ela não achou tão importante. Mas mesmo assim, eu morro. Sai daí. Sai daí, sem a vida. Na vida dela. Importante na sua vida é essa droga, essa bebida, esse cigarro.
Essa vida louca que você está vivendo, cachorra, cachorra. Hã? Olha a porra! É mentira! O que é mais importante na sua vida? Hã? Eu vivi de ilusão e desprezando o importante. Quantos estão assim vivendo ilusão e desprezando o importante? Ah, já passei por tanto e não morri, mas vai morrer, pode ter certeza. Se não morrer algum, vai morrer todo. Mas verdade é que você não é semente eterna.